Cineflix. Mas como imprevistos acontecem, temos algumas dicas para garantir a sua segurança, sempre com o máximo de tecnologia para você. Antes de se sentar, verifique o número da sua poltrona. E não esqueça, evite falar durante a sessão. Para sua segurança, as salas Cineflix possuem brigadas de incêndio, portas corta-fogo e saídas de emergência sinalizadas. E aqui é sempre proibido fumar. Em caso de falta de energia, luzes de emergência se acenderão. Se estiver usando os óculos 3D, não esqueça de devolvê-los na saída. E claro, desligue seu celular, porque a sessão já vai começar. Eu disse, a sessão já vai começar. Tenham todos um ótimo filme. Aqui é o lugar da diversão. O Cineflix agradece a sua presença. Sei que não sou um garoto de 10 anos.